Play, Elton Red Hot chegando com mais um vídeo pra sessão nostalgia e dessa vez trago mais um daqueles jogos que eu acho que pouca gente ouviu falar e nunca acha que isso não existe no Super Nintendo, mas sim, existiu. E cara, eu joguei e muito, joguei muito esse jogo. Trago aqui nada mais, nada menos que o singelo Guerreiro Foguete, como ele é conhecido, mas o seu segundo nome é o que realmente marcou, Spaxter. Espero aqui então que vocês se divirtam. Vamos começar esta bodega. Start. Vamos nessa, vale like, vale favorito, vale inscrição. Vamos relembrar os clássicos que marcaram a nossa infância gamer. Vamos nessa. Se prestar atenção, voa uma coisa ali em direção àquela nave que acabou de sumir. Mais pra frente vocês vão saber o que é. Vamos lá. Vamos lá, vamos pegar. Me acostumar com os comandos de novo. Nossa, cara, joguei muito Spaxter, velho. Talvez foi um dos que eu mais viciei. Tchau. Né, porque tinha o Super Nintendo. Ai, epa. Nossa, que mancada! Sai pra lá! Sai! Vaza! Vaza! Haha! Vaza! Dançou! Ih! Respawn! Opa! Vaza! Isso, seu pai me pegar! Nhê, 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 nhê. Vamos lá, passar aqui. Beleza. Lembra daquele sujeitinho que voou indo pra essa nave? Logo no início? Ai, ai, ai. Agora vamos dar uma surra nesse puto. Vamos lá. Opa, passar aqui. Ai, tomei dano, que bosta. Nos meus tempos de Super Nintendo, eu venci esse puto sem sofrer dano. É mais um golpe, eu acho. Se fuder. Vamos nessa. Vamos lá, vamos relembrar algumas coisas. Sobe aqui, bate nesse puto assim. Ai, seu puto. Deixa eu bater em você, né, velho? Tá aí, beleza. Agora sobe aqui de novo. Vai vir um... Ah, é aqui embaixo agora. É a mesma coisa, só que aqui embaixo. Pera aí, deixa eu voltar. E perdão as nubices, realmente faz tempo. Oh, bicho lazarento. Estoura logo! Ah, oh, dá pra estourar? Aí, obrigado. Tchau. Subindo. Rasgando. Pegando life. Oh, nubice. Pegando life, beleza. Movimento radical! Pera aí. Ai! Filha da mãe, só porque tinha pego life. Ah, sim, ó. Joguei muito, como eu disse logo no início do vídeo, joguei muito Spaxter, velho. Só que realmente foi um daqueles jogos que também me estressou muito. Porque, porque tem o modo super hard. Eu estou jogando normal. Por exemplo, no hard teria essas maçãs. Já no super hard tem algumas desvantagens. Por exemplo, esse golpe de Spaxter tem alcance longo, porque eu tô no normal. No hard fica reduzido e no super hard é praticamente nada. E essas maçãs no super hard praticamente são meia maçã, ou seja, o negócio... Oh, lazarento. A life é contada nos dedos. Eu vou por cima aqui pra... Ai, caramba! Aí, beleza. Princesa, estou aqui! Vou salvá-la! O quê? Volte aqui, puto! Regra clássica de covardes. Por que sempre um covarde sempre deixa um brinquedinho enquanto foge? Hein? É sempre assim. Beleza. Ai, caramba. Cara, eu perdi a prática. Que droga, eu venci esse puto sem... sem tomar dano, cara.
Cai logo, pô, ah, não vou morrer. Caraca. Penei pra vencer o primeiro. Já tô vendo como vai ser esse gameplay. É isso aí, primeiro estágio concluído. Bora! Outra dificuldade que vem na questão do hard e super hard é a questão dos continues. Se eu não me engano, eu tenho 3 continues aqui. Já no hard são 2 e no... Opa! Ali eu acho que tem uma área... Ai, droga! É uma área secreta, ela não vai dar. Deixa eu ir em frente, vai. Passar aqui. Vaza, puto. Tchau. Vamos descer suave. Epa, é pra cá, é pra cá. Ai, droga. Regra clássica também. O famoso número 100 em alguma coisa. Se você junta 100 argolas em Sonic, uma vida. Se você junta 100 moedas em Mario, uma vida. É aqui também. Se você junta 100 cristais, uma life também. Vamos lá. Ai, puto. Eu confesso, eu fui muito incompetente neste jogo pra não conseguir zerar no Super Hard. Mas realmente, o chefão da nave, se eu não me engano, da penúltima fase, depois daquela fase, da minha fase favorita, a fase aérea, meu, aquele cara é um arrombado, filha da puta. Não dá pra vencer, cara. Ah, cara, tô levando dano muito, dano besta, cara. Tipo assim, em Spax eu era acostumado a fazer esse lance de ficar fazendo esses movimentos normais e deixar carregado esse comando aqui. É bom fazer isso, o problema é que tem horas que você erra a mão e faz a gada. Toma. Vamos lá. A partir daqui, se eu não me engano, é uma parte, deixa eu desfazer isso aqui, matar esse puto, beleza. Agora aqui tem umas partes tensas, porque esses rolos compressores aqui que vocês estão vendo matam automaticamente. Ai, puto! Aí, vamos lá. Ah tá, esse corte do Spaxter também tem limite, ó. Ó lá, se eu fizer demais, ele fica desse jeito aí. Lascou, né? Beleza. Ufa, tinha um outro ali e bobiei, cara. Aí, ó. Depois dos rolos compressores vem aqueles negócios que também... Ai, quase eu morri ali. Ai, pera. Aí. Beleza. Quase fiz mancada. Pera aí, vamos lá. Se não me engano... Ah, ainda tenho taco da coisa. Oi, puto. Tchau, puto. Vamos lá. Vamos ver o que tem aqui. Ah, tá. Esse mini-chefe é fácil. É 2. É 3. E tchau. Mole. Fácil. Sussa. Só o chefão daqui que eu acho que vai ser um pouco peneiro. Pedreiro aqui, porque o chefão daqui é bem chatinho de cair. Não engano, aqui tem uma vida. Aham, correto. Se eu não me engano, também no super hard, no hard, a parte de vidas é muito limitada. Opa, cuidado. Aí, desce. Tchau, puto. Aí, beleza. Mais uns cristalzinhos. Já vou quase completar mais uma vida. Vamos ver se eu consigo, né? Espera aí, tomar cuidado. Se eu não me engano, aqui tem mais um. Opa, tem. Aí. Se eu não me engano, aqui é o chefão. Muito bem, é ele. É esse puto aqui. Tá vendo essas armas aqui embaixo?
Cadê ele? Olha ele vindo ali. Lazarento. Ih! Tá vendo essas armas no chão? Ele usa elas a favor. Pera aí, deixa eu mudar a volta aqui. Ai, bosta! Ai, Merlin! 2, 3. Ai, droga! Vai! Aí, vai. Ai, caramba, puto lazarento do cara. Aí, matei, eu lembrei da mãe agora. Você ficar aqui perto, você atinge. Agora, se você ficar aqui do lado, você não sente dano nenhum. Vai explodir, trouxa. Já era. Segunda fase concluída. Agora essa fase aqui é bem legalzinha. Não é a minha favorita, mas... bem-vinda. Acorda aí, é hora de correr. Vamos lá. Agora essa fase resume o seguinte: correr e atirar no que vê no caminho. Ah, é claro, esqueci, o Spaxer tem que também sair da nave desse danadinho de vez em quando pra atingir esses... Ai! Toma! Ah, tem isso ainda! Toma! Ai, puto! Aí! Passando os céus! Toma! Vai ter mais, com certeza! Ah, dito e feito! Toma. Acabou? Ai! Beleza, bom lance. Droga! Pera. Aí. Seu grão vai trocar agora. Beleza. Beleza, isso eu lembro. Cara, pra quem não jogava isso faz tempo, eu tô lembrando de coisas que eu nem faço ideia. Bom, vamos lá. Se eu não me engano, aqui é um mini boss, é um mini chefe. Aham. Pera aí. Ai, droga. Toma. Opa. Toma. Aí, sai daqui. Toma. Vai cair? Cai logo. Aí. Tchauzinho. Game Shark, né? Como o bicho consegue correr daquela forma? Vamos lá. Opa. Se eu não me engano, agora... é só a parte de trocas. Também tem que ficar passando agachado aqui pra evitar perder. Opa. Beleza. Se eu não me engano, aqui tem uma vida, cara. Só que agora eu não lembro aonde. Ai, droga! A ponte vai cair, se eu lembro. Só ficar aqui no canto. Beleza, agora bang extremo. Toma! Yes! Vai lá, gamba! Toca o terror nesse boneco. Vai lá, beleza. Opa! Aê! Chefão, ele é simples, mas ao mesmo tempo é complicado, velho. Vamos lá. Primeiro tem que ficar atirando com esse passarinho aqui e ficar atento que ele vai jogando as coisinhas ali, ó. Se vocês prestarem atenção. Ah, ainda tem que destruir os... ah. Vai, destrói, beleza. Aí. Ah, eu esqueci. Tem horas que ele dropa item. Aí, pula, beleza. Opa. Mas é um... aí, agora eu vou enfrentar ele. Vai, agora é só bater nele. Isso aqui é fácil. Ah, droga, errei. Errei de novo. Cai, puto.
Aí! Trocando, saindo, adeus. Cara, a música dessa fase é demais. É foda pra caralho. Mas ao mesmo tempo que essa música é foda pra caralho, é uma das fases que, nossa, cara, eu odeio. Eu odeio por um detalhe, é logo no meio dela. Deixa eu derrotar esse puto aqui. Aí, tchauzinho. Tem que ir pra baixo rápido. Ai. Aí, tem que ficar agachado. Vaza você e vaza você. Tem que destruir esse troço aqui. Aí, droga. É nóis, Baxter. Aí, droga. Aê. Tchau. Ele vai... É, sabia, né? Sabia, tava na cara. Tava na cara que ele ia fazer isso. Aê. Se eu cantei mais um. Opa! Quase levei dano. Vamos lá, vamos lá. Toca o terro nessa bodega. Vai, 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 vai. Cai, cai, cai. Estoura. Tipo, aí. Vamos. Tchau. Tchau. Se não tem uma coisa aqui. Não, acho que não. Ai, droga. Aí, peraí. Passar correndo aqui, que eu não quero discutir com ninguém. Opa! Aê! Não posso tocar nesse vazamentos. Aê! Suave, nené, tá sussa. A parte caótica vem daqui a pouco. E ela também tem influência na questão do nível. Ai, troca. Ai, sai, sai, sai. Beleza. Tem uma parte secreta, se não me engano. Ahá! Nossa, por tão pouco, cara. Vamos ver se eu acho mais alguns cristais. Deixa eu ver. Ahá, tem. A parte crítica vem daqui a pouco, velho. Vamos, sobe, pô. Ah, não vai subir, que bosta. Mais uma velha pro pacote. Ah, essa é a parte crítica. O que vai acontecer aqui? Vai ocorrer uma inundação e eu tenho que vencer ela. Eu tenho que fugir dessa inundação. Como eu estou jogando normal, a velocidade dela será lenta. Agora no hard, no super hard, meu irmão, é agilidade pura. Vamos ver se ainda tem a prática nessa bodega. Vamos lá. Vai estourar. Valendo. Sobe. Rasga. Vai. Ah não! Ah não! Ó! Oh. Se eu... Ah não, vou morrer! Não vou morrer! Droga! Que droga! Ai! Droga, comecei a inundação rápido! Vai, vai, vai! E lembrando, no hard, no super hard, é mais difícil porque a velocidade muda! Ai! Droga! Ah! Pera aí, respira fundo! Vai! Vem! Rasga! Sobe! Rasga! Corta! Sobe! Rasga! Ai, errei! Vai! Aí, escapei! Ufa! Perdão pela nudice! É, mano, lá tem que bater nesse puto de vez em quando ele tro... Não! Dessa vez ele não trollou muito. De vez em quando ele dá umas trolladas. Pera aí. Aí, errei. Aí, beleza.
Agora tá chegando o chefão, rapidinho. Vamos terminar esse chefão e finalizar esse vídeo, peraí. Toma. É só passar assim, não precisa atacar eles. Lembrei agora disso. Vamos lá. Sem problemas, sem problemas. Bom, agora é o chefão. Tá valendo. Primeiro tem que destruir esses pequenos canhões. Beleza. Bate. Bate de novo. De novo. Você acha que isso é só isso, é o chefão? Que nada, agora você vai ver. Pera aí. Ai, droga. Pera aí. Aí. Aí está o chefão verdadeiro. Aí, eu lembrei disso agora, velho. Peraí, tem que destruir esse canhão. Agora ele decidiu se mostrar. Passar aqui. Ah, por que que eu inventei? Aí ele vai dar a volta. Vai ter um esputo. Vai cair, vai cair. Não, caiu não. Cai logo, filho! Aê! Isso aí! Já era! Perdeu! Só sobrou isso de recordação. E é isso aí! Vamos finalizar este vídeo. Depois de vencer essa fase caótica, traumática também. Espero que vocês tenham se divertido. Se gostaram, não deixe de dar um like nesse vídeo favorito. Se gostou e não é inscrito, se inscreva no canal e vamos continuar a relembrar esses jogos que marcaram a nossa infância gamer. Siga minha página no Twitter, curta minha página no Face, vale os recados clássicos, dê uma força para os parceiros e diga que prestigio melhorar nessa briga. Deixe seu feedback nos comentários. E é isso por hora, nos vemos em um próximo vídeo, em um próximo jogo. Deixa eu dar um jeito nesse puta aqui, aí, e essa fase aqui é o puro labirinto, essa fase. A La Sonic puro, cara, multicaminhos, quem jogou sabe o que eu estou querendo dizer. Bom, é isso. E claro, até lá. Chaos Control!